Muito bem, pessoal. A partir deste vídeo vamos iniciar o estudo do Estatuto dos Servidores aqui do município de Ervaldo Oeste. Este Estatuto dos Servidores que traz os direitos que vocês que vão passar no concurso do município terão como servidores públicos municipais. Então, além de ser um conteúdo previsto no edital que deve aparecer na tua prova, também a nossa aula vai servir até para que tu já conheça os direitos que tu vai ter como servidor. Bom, pessoal, o artigo 1 apenas apresenta esse estatuto, dizendo que ele rege os servidores do município. E o artigo 2 já traz uma informação importante. Quem é servidor para os efeitos desta lei? Servidor é a pessoa investida em cargo ou emprego público, inclusive o pessoal do magistério, professores e professoras, claro. E esse conteúdo, esse conceito, ele é interessante, porque ele, ele diz que é servidor quem ocupa cargo ou emprego. No entanto, logo na frente, a lei vai dizer o seguinte, os direitos dessa lei são só para quem ocupa cargo público. Porque quem ocupa emprego público é regido pela CLT, como os trabalhadores da iniciativa privada. Sem falar que o empregado público ele não vai ter estabilidade. Agora, quem ocupa um cargo público, após três anos de probatório, passou no probatório, se torna estável no município. Bom, o artigo terceiro fala sobre o cargo público, que é esse que tu vai conquistar passando no concurso. O cargo público é um conjunto de competências e responsabilidades. Se tu entrar na lei do município que trata dos cargos, tu vai ver nesta lei as atribuições de cada um dos cargos, como esse para o qual tu te inscreveu. E ao passar no concurso ao assumir o cargo, tu vai assumir aquelas atribuições, aquelas responsabilidades. O cargo público tem algumas características que podem ser criadas, em, colocadas em prova, e a banca na prova pode trocar uma delas. Para tornar incorreta. Então vamos ver as características do cargo público. Primeira característica, ele é criado em lei. Para um cargo público ser criado, o prefeito ou prefeita do município tem que enviar um projeto de lei e só se esse projeto for aprovado pela Câmara Municipal é que o cargo vai ser criado. Tudo isso que a gente vê lá na Lei Orgânica do Município. Bom. E o que a banca pode fazer em prova como pegadinha? Ela pode afirmar que o cargo não é criado por lei. Ela pode afirmar que o cargo, que o cargo é criado por decreto. E aí está errado, porque por um decreto, um prefeito não cria cargo, tem que ter uma lei. O cargo ele é criado em número certo. Para cada categoria funcional, tem uma quantidade de cargos criada. Então, se você entrar na lei, você vai poder saber quantos cargos de enfermeiro existe no município. Quantos cargos de auxiliar de saúde existem? Quantos cargos de professor existem? Tudo isso está na lei, porque a lei que cria os cargos cria eles em número certo, com uma quantidade certa. E aí cada cargo tem a sua denominação própria, com a sua descrição de atribuições e vencimento, que é quanto, tu, que é o valor que tu vai receber pelo desempenho dele. E eles são pagos pelo erário. Quem é o erário? São os cofres públicos, os cofres municipais que vão pagar a tua remuneração. E os cargos, eles podem ser para provimento em caráter efetivo ou em comissão. O cargo efetivo é esse que tu vai conquistar agora passando no concurso público. Passou no concurso público, tu ocupa um cargo efetivo. E aí tu vai fazer um estágio probatório de três anos. E após esse probatório, tu vai adquirir estabilidade. E depois que tu é estável, é muito difícil que tu venha a perder o cargo. Já o cargo em comissão, que é para provimento transitório, é livre a nomeação e a exoneração. A qualquer momento, o prefeito ou prefeita podem nomear quem eles quiserem para esses cargos. E a qualquer momento pode mandar embora, porque eles não precisam fazer concurso para ingressar, mas não possuem estabilidade. Podem ser exonerados a qualquer momento. O caráter efetivo é em caráter permanente. Tu vai passar no concurso e tu assume esse cargo e tu fica até quando tu quiser. Já o cargo em comissão é de um caráter transitório. Cada prefeito ou prefeita que assume o município escolhe pessoas da sua confiança para essas funções somente por um tempo. Não é um cargo permanente como o concursado, como vocês, que vão passar nesse concurso. Bom, vamos avançando e aí nós temos as funções de confiança. O que é uma função de confiança? É uma função que é dada para quem é concursado. Depois que tu é concursado no município, tu pode ser designado para assumir uma função de direção, chefia, assessoramento, e por exercer essa função de confiança, tu vai receber um valor a mais. Essa função de confiança, assim como o cargo em comissão, também tem caráter transitório. A diferença do cargo em comissão para a função de confiança é que o cargo em comissão, o CC, a prefeitura pode nomear quem quiser. Para a função de confiança, só pode ser designado quem já é concursado, porque ela é exclusiva, privativa de ocupantes de cargo efetivo. Então, tu passa no concurso, vamos supor que tu tenha um vencimento de 3 mil reais e tu se torna chefe do setor. Enquanto tu estiver nessa função de chefia, tu vai ganhar uma FG, por exemplo, de mais R$ 2.000,00. Aí tu está ganhando, então, R$ mil por mês. Os 3 mil do cargo e os 2 mil da função de chefia. Se depois tu deixar a função, tu volta a receber somente os 3 mil reais. Essa que é a lógica dessas funções de confiança. Bom, nós temos no artigo 4 que é vedada, é proibida a prestação de serviços gratuitos, salvo quando a lei autorizar, por exemplo, um trabalho voluntário. E os cargos públicos são acessíveis a todos os brasileiros. E aí, como a gente já viu, são criados em lei, com denominação própria e pago pelos cofres públicos. Uma coisa que chama atenção no Estatuto dos Servidores aqui de Hervaldo Oeste é que nós temos os empregos públicos. E, normalmente, o Estatuto de Servidores não fala sobre empregado público. Sabe por quê? Esse estatuto que a gente vai estudar traz os direitos só de quem ocupa cargo público, como vocês que vão passar no concurso. Quem é empregado público não é regido por esta lei. Os direitos do empregado público são os mesmos dos trabalhadores na iniciativa privada, que são aqueles previstos na Consolidação das Leis do Trabalho, a CLT. Então, no município pode ter o quadro dos cargos, que é o normal, e a lei prevê aqui uma possibilidade de um quadro de empregos públicos. E aí, naqueles empregos públicos, o ocupante não é regido por esta lei e sim pela CLT. Eu fiz aqui uma diferença, um paralelo, entre as características do cargo público, que é esse que tu vai ocupar, e dos empregos públicos. O cargo público é regido por esse Estatuto dos Servidores. Já o emprego é regido pela CLT. O cargo público, desculpem, o ocupante do cargo público, vocês que vão passar no concurso, após três anos de probatório, adquirem estabilidade. Empregado público não tem estabilidade. Pode estar 10 anos no emprego público que não é estável. Pode ser mandado embora. Para ingressar em cargo público tem que fazer um concurso público. Claro, por isso que a gente está aqui estudando. Para o emprego público também tem que fazer uma prova. A prefeitura não pode nomear quem ela quiser para empregos públicos. E aí tem que ter um processo seletivo ou um concurso público pelo menos. Bom. Quando é nomeado para um emprego público, não é o teu caso, a gente está estudando para um cargo, tu vai ocupar um cargo, não é o teu caso, mas quem é nomeado para um emprego público vai estar tá sujeito a um estágio de desempenho por três anos. E aí eles vão avaliar uma série de fatores durante esses três anos para dizer que o servidor passou. Então existe também um estágio probatório, um período de experiência para quem é empregado público. A diferença... É que quem passar nesse período de experiência do emprego público continua no emprego, mas não é estável. Agora, tu que vai fazer um probatório e passar no probatório, aí tu se torna estável. Bom, é, e aí o empregado público, que é regido pela CLT, ele vai ser. ele vai ter um contrato de trabalho para o prazo indeterminado com o município e ele pode ser mandado embora em todas as hipóteses. Se ele praticar uma falta grave... Que são aqueles casos de justa causa prevista lá no artigo 482 da CLT. Ele pode ser mandado embora, assegurado o princípio do contraditório e ampla defesa. É aberto um processo administrativo com duração de 60 dias no máximo, e nesse processo eles vão oportunizar para o empregado público a defesa. Também pode perder o emprego público aquele que tiver acumulação ilegal de cargos fora dos casos que a Constituição Federal permite a acumulação. A gente inclusive vai ver quais são mais adiante. Também podem ser mandados embora empregados públicos por necessidade de reduzir o quadro pessoal por excesso de despesa. Se o município estiver gastando mais do que pode com os servidores, ele pode dispensar esses empregados. Também por insuficiência de desempenho, se o empregado não apresenta um bom desempenho. E também a extinção de programas que originaram essa contratação também caracteriza a perda desse emprego. Mas isso aqui, pessoal, não é para o cargo. Isso aqui é só para os empregados. O cargo, o ocupante de cargo público é muito difícil que perca o cargo. A gente vai ver quais são as hipóteses da perda da estabilidade. E quem ocupa é emprego público... Vai estar vinculado ao regime geral de previdência, que é aquele do INSS. E o salário do empregado público também está sujeito aos tetos máximos previstos na Constituição. O inciso 11 do artigo 37 da Constituição Federal prevê que nenhum servidor municipal pode ganhar mais que o prefeito. Então, nenhum empregado público aqui do município vai ganhar mais do que o prefeito ou prefeita. Muito bem, esse é o primeiro título do qual já podem aparecer algumas questões em prova. Agora vem o título 2. Esse título certamente vai estar na tua prova. As bancas adoram cobrar essa parte do estatuto, que envolve provimento, vacância, remoção, redistribuição e substituição. A gente vai ver como é que se entra num cargo, como é que se deixa o cargo, como é que se muda de lugar de trabalho. Tudo isso está dentro desse estudo. Provimento é quando eu entro num cargo e a vacância é o contrário é quando eu saio do cargo, quando o cargo fica vago. Vamos lá! Requisitos básicos para investidura em cargo público. O que, que eu preciso ter para poder ocupar um cargo público? Tem que ser brasileiro. E aqui a banca pode fazer uma pegadinha com vocês. Porque lá na Constituição Federal, no artigo 12, parágrafo 3, tem uma lista de cargos que somente o brasileiro nato pode ocupar. É, o brasileiro pode ser nato ou naturalizado. O naturalizado é um estrangeiro que veio para o Brasil e se tornou, se naturalizou brasileiro. E para os cargos públicos em geral, tanto o brasileiro nato quanto o brasileiro naturalizado podem fazer concurso e ser nomeados. Apenas naqueles casos que a Constituição Federal prevê que só o nato pode ocupar, que são pouquíssimos cargos, como o presidente da República, ministro do STF, dentre outros. Então, aqui no município de Hervaldo Oeste, Qualquer brasileiro pode fazer o concurso, seja nato, seja naturalizado. Se a banca afirmar que é um requisito básico ser brasileiro nato, está errado. Basta ser brasileiro nato ou naturalizado. Tem que estar no gosto dos direitos políticos, kit com as obrigações militares e eleitorais. Ter o um nível de escolaridade exigido, claro, conforme o nível previsto no edital do concurso. É, idade mínima de 18 anos. Aptidão física e mental e habilitação específica para as funções do cargo. Bom, tem uma reserva de vagas, de, de até 5% das vagas para as pessoas com deficiência, e o provimento dos cargos vai ser pela autoridade competente do respectivo poder. Claro, lá na Câmara Municipal vai ser o presidente da Câmara, na Prefeitura vai ser o prefeito ou prefeita. E uma informação importante é que a investidura em cargo ocorre com a posse. Professor, eu fiz o concurso público, fiquei em primeiro lugar. Eu já sou servidor? Não. Tu só vai ser servidor quando tomar posse nesse cargo. Então, quando tu passar em primeiro lugar no concurso, tu vai ficar guardando o município te chamar. Quando o município te chamar para assumir o cargo, tu vai ser nomeado. Nesse momento que tu foi nomeado, tu ainda não é servidor. Tu ainda vai ter que comparecer e tomar posse. Aí quando tu comparece, a gente já vai ver o prazo. Quando tu comparece para tomar posse com toda a documentação necessária e assina o termo de posse, nesse momento tu passa a ser servidor. Antes da posse tu é um candidato, depois da posse tu passa a ser servidor. E aí tu assinou o termo de posse, tu ainda tem um prazo para entrar em exercício, que é quando tu efetivamente vai começar a trabalhar. Então são três etapas para tu ingressar no cargo. A nomeação, que é quando tu é chamado para assumir, a posse, que é quando tu aceita o cargo e assina o termo de posse, e nesse momento tu está investido no cargo, tu passa a ser servidor, e depois quando tu efetivamente começa a trabalhar. E entre a nomeação e a posse, e entre a posse e exercício, nós temos prazos importantes que podem, ser apare... que podem aparecer na tua prova. E aqui no nosso material mesmo, mais adiante, a gente vai fazer esse esquema de novo, colocando os prazos para vocês. Pessoal... Forma de provimento, forma de entrar em cargo público, não é só por nomeação. Ô, oh, professor, eu achei que só fazendo concurso eu ingressava. Na verdade, sim. Tu só vai ingressar num cargo pela primeira vez fazendo concurso público. Agora, depois que tu já ingressou no cargo, pode ser que por algum dos motivos que a gente vai estudar, tu mude de cargo ou volte para um cargo que tu ocupava antes. E essas são as formas de provimento. Tem a forma de nomeação, que é a forma de provimento originário, que aquele que ainda não é servidor passa a ser. E tem essas outras que quem já é servidor pode eventualmente passar por elas. Às vezes a questão em prova é muito fácil. A banca simplesmente te pergunta assim no enunciado: assinale a alternativa que não é uma forma de provimento. Aí ela coloca algumas que são e uma que não é. E o que, que não é provimento que a banca usa para confundir? As hipóteses de vacância. Porque a vacância é o contrário do provimento. No provimento, tem um cargo vago e eu passo a ocupar esse cargo. Na vacância, eu estou no cargo e saio do cargo e o cargo fica vago, gera vacância. A palavra vacância vem da palavra vaga. E na hora da prova é muito comum que a banca misture uns com os outros. Por isso, eu já montei esse quadro para que tu possa, na hora de revisar o conteúdo, sempre lembrar quais são as formas de entrar no cargo, quais são as formas de sair. Percebeu que tem uma que está nos dois? Sim. Por que a readaptação está nos dois? Porque na readaptação, eu estou num cargo A e não tenho mais condições de saúde de continuar nesse cargo. Sofri um acidente, estou doente. Eu não tenho mais como trabalhar nesse cargo. E eu sou trocado para um outro cargo compatível com o meu estado de saúde. Essa mudança de cargo se chama de readaptação. Eu vou entrar num cargo novo. E vou sair de um cargo anterior. Então a readaptação ela é ao mesmo tempo vacância e provimento. É a única. As outras ou eu só entro ou eu só saio de um cargo, como a gente pode ver. Bom, e aí nós temos as regras sobre a nomeação. A nomeação pode ser em caráter efetivo quando tu passa no concurso ou em comissão, que é para aquele CC, aquele ocupante de cargo em comissão, que não vai ter estabilidade. O servidor efetivo e estável, concursado e já estável, que já passou no probatório, ele pode interinamente ser nomeado para um cargo em comissão. Então vejam, mesmo tu sendo concursado, tu pode ocupar um cargo em comissão. Nesse caso, tu vai optar em, re, em receber a remuneração do cargo em comissão ou do teu cargo mais 40% do cargo em comissão. Não entendi, professor, como assim? Vamos lá. Vamos imaginar. Que tu ganha aqui, tu tem um cargo, tu ganha 4 mil por mês. E tu foi designado para um CC no valor de 10 mil reais por mês. Então tu é concursado, tu ocupa um cargo efetivo e tu ganha 4 mil por mês. este oferecer uma função de chefia e tu vai ganhar 10 mil por mês. Como é que funciona isso? Tu pode assumir o CC. Aí tu vai deixar de receber os 4 e vai receber só os 10 mil. Ou tu pode receber os 4 mil do teu cargo mais 40% do CC, que dá 4 mil. Nesse exemplo que eu acabei de fazer aqui para vocês, vale mais a pena para o servidor se afastar do cargo efetivo e ficar com o CC. Afinal de contas, ele vai ganhar 10 mil aqui. E ele ganharia oito da outra forma. Mas, se o servidor ganhasse mais no efetivo, poderia valer mais a pena somar. Por exemplo, o servidor ganha oito mil reais no cargo efetivo. Bom, oito mil mais quatro mil dá doze mil. Aí fica mais vantajoso. Então, conforme o caso, o servidor escolhe. Ou ele fica no efetivo mais 40% do CC, ou ele recebe somente o um CC. Em ambos os casos... Quando, quando ele deixar o cargo em comissão, ele volta para o seu cargo efetivo e volta a receber o que ele recebia antes. Aqui é simplesmente a regra remuneratória enquanto o servidor estiver ocupando esse cargo em comissão. Então, um servidor concursado ele pode ser designado tanto para um cargo em comissão como para uma função gratificada. A diferença é que, se for um cargo em comissão, ele vai receber o valor do cargo em comissão ou 40% dele acrescido ao seu vencimento. E quando for uma função gratificada, uma função de confiança é o valor da função todo somado ao seu vencimento. Bom, a nomeação para cargo efetivo, como a gente sabe, depende de concurso público, que pode ser só de provas ou provas e títulos. Quando o concurso é só de provas, tu só vai pontuar no, no concurso com a nota da prova escrita. Agora, quando ele é de provas e títulos, além dos pontos da prova, tu pode pontuar, caso tu tenha, por exemplo, um mestrado, um doutorado, uma especialização, o edital do concurso traz quantos pontos em cada caso pode ser acrescido. Concurso público, como a gente sabe, então, de provas e provas e títulos, e ele tem validade de até dois anos, podendo ser prorrogado uma vez por igual período. O prazo de validade do concurso... É o prazo no qual o município pode convocar os aprovados. Então, tu passa no concurso agora, ele pode ser válido por até dois anos. Nesses dois anos, o município pode convocar para assumir. Quando terminar os dois anos, o município pode prorrogar por mais dois. E aí, durante quatro anos, no máximo, o município pode convocar aprovados. É muito comum que as prefeituras façam isso, porque aí não precisa fazer concurso toda hora. Faz o concurso uma vez só e durante quatro anos pode convocar os candidatos. Por isso, além das vagas previstas no edital, é muito comum que as prefeituras nomeiem mais aprovados, porque ao longo de quatro anos surgem vagas, criam-se novos cargos e aí já pode chamar quem passou nesse concurso. E enquanto tiver um concurso com candidatos aprovados, não será aberto o um novo concurso. É essa regra que nós temos no parágrafo terceiro do artigo 16. Muito bem, com isso concluímos a primeira parte do nosso estudo sobre o Estatuto dos Servidores. Na sequência, a gente tem as regras sobre posse e exercício, que eu já expliquei um pouco para vocês, mas nós vamos ver os prazos e tudo mais. Mas isso a gente vai fazer no próximo vídeo. Dá um clique que eu já volto. Até logo!